Mais uma vez parado. Acho que tá tendo todo dia esse barulho aqui, viu? Todo dia tem. A turma tá pegando nego por aqui. Eu já sou que a terceira vez que eu tô. Não, a terceira não. Segunda vez que eu tô parado. E terceira vez. Terceira vez que eu passo que tá rolando esse negócio. Aí fui parado na sexta-feira. Doidinho até o visual ali na bike, mas eu tô de boa, não tem nem estresse, hein? Quando eu ia entrar na rua, o cara na bike avisando. Aí fui parado na terça-feira e hoje, quinta-feira, dia 23, parado de novo e liberado de novo, que eu tô de boa. Aqui é sem estresse. Todo originalzinho. Eu baixei até a viseira pra não dar motivo, viu? E da outra vez eu fui parado com a viseira levantada, mas ele não falou nada não. Aí hoje eu já ligado pra evitar qualquer coisa, já fechei, né? Fui de boinha, fechei a viseira e fui parado mais uma vez. Pode parar 300, que eu vou ser liberado. Rapariga, liga certa. Doido, sai da porra da faixa da esquerda pra entrar na direita, isso em cima da entrada, né? Tudo é pra fuder, isso no trânsito, no engarrafamento. Aí os caras metem a cara, não olha e fecham a porra do motociclista. O motociclista vai se embora pra lona. Agora fechar um ônibus, ninguém fecha, né? Ninguém bota a cara com ônibus. Só bota a porra da moto. É outro também, tava nem me vendo. Já puxou assustado. Retrovisor pra quê, meu filho?